minha mãe trabalhamos o dia todo fora. Daí quando chegamos em casa, geralmente pedimos delivery porque ninguém tem tempo de cozinhar. Mas eu queria mudar isso e preparar algumas receitinhas fit pra gente levar pro trabalho. Tem alguma dica de marmita fit por aí? Claro que eu te ajudo, Carolzinha, minha pituquinha. Vamos deixar sua família toda comendo marmita saudável. Então hoje a gente vai fazer um wrap de couve com frango e guacamole. Vou começar cortando o peito de frango grelhado em fatias menores. Esse frango é aquele que acabou sobrando de uma outra refeição. Tá lá na geladeira e você não sabia o que fazer com ele? Então olha que ideia ótima. Aí eu reservo. Em uma tigela eu junto o avocado, a cebola, o tomate e a pimenta dedo de moça. Tempero tudo com azeite, limão espremido, sal e coentro. Misturo bem e reservo. Vou branquear as folhas de couve, passando rapidamente por água fervente e em seguida água com gelo para dar aquele choque e parar o cozimento. Aí vou secar as folhas com um pano limpo, recheá-las com as fatias de frango, a guacamole e os bastões de pepino. Depois é só enrolar formando um wrap, aí você pode cortar ao meio ou servir inteiro mesmo. Eu monto essa marmitinha fit sem segredos assim. Wraps de couve, chips de raízes, maçã, chamate. Tá vendo, Carolzinha? Tenho certeza que sua mãe vai amar essa marmita. O wrap de couve, ele é uma ótima opção pra substituir a farinha branca e também pra comer mais fibras. Gostasse? Um beijo. Tchauzinho.